Esse evento chamado de Polar Bear Swim é uma tradição aqui no Vancouver, então no primeiro dia do ano o pessoal vem e dá um mergulho nas águas congeladas. Tem que ser corajoso, né? Salva vidas ali. I'm done. Yeah. Oh! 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 Tipo, é um segundo. Engraçado. É só pra falar que entrou, né? É. Vocês nem que nem entram, não foi nem entrou. É, ninguém consegue ficar muito. É, mas tem gente que tá, olha lá. Lá no fundo. Vai, Fá. Eu não. Não fui nem no verão, vou no inverno. A gaivota também tá fazendo o primeiro mergulho do ano. Ano que vem eu vou, sem foto. Aqui registrado.
Tem um rapaz de chifre lá no mar. O molequinho tentou entrar e desistiu. Parece que o ano passado a temperatura estava menos 5, então assim, se você saísse da água e não se agasalhasse logo, você tinha hipotermia. Frostbite. Porque, é, hoje não tá tão... Hoje tá uns 6, 7. O pessoal entrando com... Well, maybe more than that. Good? Okay. All right. I'll never whine about the cold stuff again. Que ele tá vestido aqui no rapaz. Durante a passagem de ano é bem tranquilo, não tem muitos eventos lá, não, mas parece que esse é o evento da passagem de ano aqui em Vancouver. Ele tá congelando. Essa daqui também é uma das obras da Bienal de Vancouver. Uma Bienal a céu aberto, então as obras estão espalhadas em vários pontos da cidade. A gente já viu uma que apareceu uns travesseiros no chão. Foi a primeira que a gente encontrou e agora por acaso a gente achou essa daqui perto da praia. E é muito legal, chama Amazing Life, alguma coisa assim.